São 8 horas e 10 minutos. Vamos continuar aqui o intervalo comercial e já voltamos com o Folha Noir, primeira edição. Vamos fazer chover solidariedade. Ajude as famílias do Noroeste Fluminense atingidas pelas cheias. Doações de alimentos, água mineral, roupas e produtos de higiene no Calçadão Centro, de segunda a sexta-feira, das 9 às 19 horas, e no Balneário de Atafona e no Açu, aos fins de semana, nos shows de verão. Uma campanha da Prefeitura de São João da Barra e Corpo de Bombeiros do Estado do Rio de Janeiro. Apoio. Folha FM. A Proteus, moderna empresa especializada em medicina e segurança do trabalho, está preparada para atender e implantar as necessidades de saúde e segurança do trabalho e do e-social na sua empresa. Acesse proteusmedicinadotrabalho.com.br ou ligue 2725-0878 e conheça todas as soluções inteligentes que oferecemos. Proteus, qualidade reconhecida e certificada ISO 9001-2015. A rede de drogarias Leopoldina, hoje com 10 lojas, é uma das empresas 100% campista. Por isso, a relação com seus clientes vai muito além de vender remédios. A rede de drogarias Leopoldina tem como prioridades a sua saúde, bem-estar e qualidade de vida. Desta forma, mantenha a excelência no atendimento, menor preço, entrega rápida e fazem até 3 vezes nos cartões. Drogarias Leopoldina de Campos, qualidade e confiança. São 8 horas, agora sim, 8 horas e 12 minutos. Voltamos com o Folha no Ar, primeira edição. Oferecimento Laboratórios Plínio Bacelar e Clínica Proteus. E os nossos ouvintes e telespectadores que estão acompanhando o streaming, o professor João Siqueira trouxe aqui essa revista Quatro Águas, né? Uma revista muito bem produzida sobre o trabalho dos quatro comitês. João, eu até gostaria dessas três revistas, eu vou até presentear alguns ouvintes com isso, e eu gostaria que você falasse um pouquinho dessa revista, desses quatro comitês, como é que existe, como é que é feita a integração do trabalho, porque é evidente que um complementa o trabalho do outro, é lógico, né? Para que haja uma fotografia geral de toda a região envolvida. Isso é muito bacana, por isso que essa lei 9433, a lei das águas, é apaixonante, né? É uma gestão participativa integrada. Não adianta você trabalhar, como eu falei aqui, questão do esgoto, de uma cidade não pode jogar esgoto para a outra coletar água, né, para abastecer a população. Assim são os comitês. Cada comitê é uma bacia hidrográfica, né, de um rio, o Comitê Piabanha, os rios, dois rios, e o Comitê Médio e o Baixo Paraíba do Sul, que congrega todos a foz de todos os rios. E esses comitês a gente senta através de um grupo também de fórum fluminense, Comitê de Bacias Hidrográficas, que a gente discute ações comuns para a bacia do Paraíba do Sul. É muito importante, nós estamos discutindo hoje o plano de bacias. O que é o plano de bacias? É uma bíblia, é uma série de ações que a gente deve tomar de gestão para que nós tenhamos água em qualidade e quantidade, inclusive enquadramento de rios e outras coisas mais. Quer dizer, a gente mede a saúde do rio, a qualidade da água, propõe ações de melhoria para que a população receba água de qualidade. Se você... A água aqui em Campos é tratada de ótima qualidade, mas se você aumentar a carga de esgoto que chega aqui a Campos, logicamente você vai precisar de gastar mais produtos químicos para tratar a mesma água, para atender com a mesma qualidade, para atender a população. É isso que a gente trabalha. A gente trabalha como se o ideal é que você pegasse água das nascentes.
como Conceição de Macabu faz, pega a água da nascente, bota só um pouco de cloro para poder matar alguma bactéria e distribui para a população, não precisa de tratamento. Ideal que todos fossem assim, mas no Paraíba do Sul não, as águas já vêm contaminadas por diversos municípios, são 184 municípios na bacia do Rio Paraíba do Sul. Então todos, desde a areias nascente. Em Paraitinga, né, o Rio Paraíba formado por dois rios, Paraitinga e Paraibuna. A nascente mais distante é Paraitinga e Areias, em São Paulo. Desde lá, são 180, a Globo está mostrando esse muito bom esse programa aí, da nascente até Barra do Piraí, até Soropédica, né? E nós fizemos já esse percurso lá na nascente. Esses municípios jogam esgoto tratados ou não, a maioria não tratados, na calha do Paraíba do Sul e chegam todos eles aqui em Atafona. A qualidade do rio aqui para nós é melhor um pouco do que nas porções intermediárias, no Médio Paraíba, por exemplo, em Barra do Piraí. Porque a água, quando aumenta, nós temos vários afluentes que entram, né? E esse esgoto lançado no rio sofre um processo de diluição. Então a qualidade da água do Paraíba aqui para nós ainda é melhor do que lá depois da transposição. Isso, né, ainda é uma vantagem, vamos dizer assim. Ah, antes da transposição para o Rio de Janeiro, a água é pior ainda do que a que vem para cá. O principal fator da água, o principal... a água é o maior diluente do mundo. A principal função da água é diluir. Então, quando a transposição, o rio vem com sua calha principal, chega em Barra do Piraí, ele retira 2/3 da água. O que sobra é um filete. E o lançamento de esgoto continua. Então, é como se você pegasse 5 litros de água e colocasse um copo de esgoto. E depois da transposição é como se você pegasse 0,5 litro de água e colocasse um copo de esgoto. O esgoto fica muito mais concentrado. Uhum. A região do Médio Paraíba, de Barra do Piraí até Três Rios, é esgoto puro, porque o esgoto está muito concentrado ali e a vazão é muito pequena. Uhum. São as duas regiões que mais sofrem no Paraíba do Sul. O Médio Paraíba do Sul, depois da transposição, e aqui no Baixo, na Foz, que recebe toda essa carga. Bom, e agora a gente fala um pouquinho sobre... Essa situação da atuação do homem, porque a tendência é a região de Campos, é como a gente falou, Campos, você falou, tem uma planície imensa. E toda a região que a gente passava há 10 anos atrás, hoje a gente já vê condomínios. Não haviam, e a tendência vai ser a ocupação maior, porque já, no centro já não tem mais. Campos é uma cidade que tem a área territorial maior do que o Rio de Janeiro, maior até que São Paulo, né? E muito concentrado no meio, ali no centro. Você tem, eu acho que dos 500 mil habitantes, você tem 300 morando ali naquele. E a tendência hoje, você já vai para o Farol, você já vê condomínios dos dois lados e tal. Muito urbanizado. Muito urbanizado. Você acha que essas novas áreas mais para fora da direção do rio, que não sejam tão próximos ao rio, possam ser uma solução, por exemplo, de fossas, de sistemas de fossas sépticas, para aliviar um pouco a disposição de esgotos? Isso é uma discussão antiga, né? E a nossa orientação Fossas bem feitas, né? Claro. A nossa orientação é a seguinte: antigamente as moradias eram 70% no interior e usavam-se fossas. O grande problema é a concentração urbana. E o maior problema ainda é a ocupação desordenada desse avanço da ocupação urbana, né? Por quê? Quando você concentra, você não consegue fazer fossa. Se você fizer milhares de fossas um do lado da outra, vai acabar contaminando o lençol freático que está aqui abaixo de nós. Você cava aqui 2 metros, você tem um lençol de água, um rio subterrâneo aqui na planície. E é o risco de contaminar esses rios, esse lençol freático. Então, o que se fez? Passou-se uma rede de coletora de esgoto, uma canalização, pega o esgoto toda a casa, sua, da minha, toda a casa, e canaliza num cano e joga no rio. Coletou o esgoto, é o que todos os municípios fazem, coleta de esgoto, canaliza o esgoto todas as casas e joga no rio in natura. Aí causou um problema para o rio, né? O rio começou a ficar contaminado. Então o que fizeram? Vamos fazer estações de tratamento de esgoto. Só que isso não foi universalizado ainda.
Então, o tratamento de esgoto hoje gira em torno de 30% a 40% na bacia do Paraíba do Sul. Campos tem 100% do esgoto coletado e tratado, felizmente. São José dos Campos também é uma cidade grande que tem 100% do esgoto tratado. Ótimo. A carga de poluentes no rio diminui muito. E São José dos Campos faz parte do Vale do Paraíba. Do Vale do Paraíba. E o esgoto lá vem para cá também, inevitavelmente. Ou então vai para o Rio de Janeiro, que uma parte é desviada para lá. Mas, enfim... o que se propõe é a universalização do tratamento de esgoto em todos os municípios. Não tem por onde correr. Aqui em Campos tem uma característica principal do seguinte. Nós coletamos-se o esgoto, trata, e o esgoto era jogado, ao invés de jogar no rio, deu uma lei que dizia que não podia jogar no rio, no corpo hídrico principal. Jogava-se nas lagoas. Então isso causou danos também dramáticos para nós. E por isso que foi feita essa concessão, né, para essa empresa, e um dos objetivos da concessão é tratar 100% do esgoto da cidade. Felizmente, isso está sendo feito hoje e diminuindo muito a carga orgânica lançada nas nossas lagoas. Né? E com essa conclusão que a gente pode ter do que você está dizendo, se fizer, por exemplo, se aumentar a cidade, no sentido do farol, onde quer que seja, e se fizer o sistema de fossas, vai correr o risco de contaminar o lençol freático, porque o lençol freático ele é em toda a área. Em toda a área, com certeza. Esse é um perigo. O outro perigo é, hoje estão se buscando, ao invés de coletar água do Rio Paraíba para tratar e distribuir a população, ou de outro rio qualquer, se busca lençol freático subterrâneo. Isso seria uma água pura, de muita boa qualidade, deveria ser guardada para um futuro. E outro risco é você fazer vários poços subterrâneos e com esses fossas, esses outros lançamentos na superfície de esgoto, contaminar essa água subterrânea. Porque depois de contaminar, não tem como tratar. A água do rio tem como você melhorar, parar de lançar esgoto, você melhora a água do rio. É o que nós fazemos. Porque ela é fluxo, é contínuo. Agora, a água subterrânea, não. Depois de você contaminar, acabou. Não tem como você limpar mais ela. Você perdeu aquele reservatório. Nós temos três aqui em Campos. São Tomé 1, São Tomé 2 e Emborê. Três grandes reservatórios. É o terceiro, acredito, reservatório do Brasil. A professora Maria da Glória tem isso bem descrito. E você então, tem ideia da quantidade do volume de água? São hectômetros cúbicos de água. São milhões e milhões de litros de água guardado ali embaixo, de água pura. Como eu disse a você, o primeiro parece que é o de Amazonas, né, o água subterrânea, o segundo é o Guarani e o terceiro parece que é o daqui de Campos, terceiro ou quarto, maior reservatório de água subterrânea. Posso resgatar isso e ver. Isso está bem quantificado hoje aqui. E existe um cuidado muito grande da gente, por exemplo, São João da Barra está em intrusão salina. Nós pedimos várias vezes à SEDAI que tomasse uma providência. A solução de engenharia é o quê? Pegar a captação que está a 4 quilômetros da foz, avançar e pegar a água do rio a 8 quilômetros da foz, onde não tem intrusão salina, ou a 10 quilômetros. Não, eles perfuraram mais poços subterrâneos e estão buscando água que não tem necessidade. Solução mais que nós recomendamos e mais correta seria você mudar o local de captação da foz, pega a água do rio e continua a tratar de forma sem usar. E não há necessidade de usar ainda essa água subterrânea, nós temos que guardar ela para o futuro. Essa água subterrânea, ela não é salobra? Não, é pura, cristalina. Ela é uma fratura na rocha, tá? 250 metros, de 150 a 250 metros de profundidade, e ela foi guardada lá há milênios, milhões de anos, então ela não tem contaminação alguma. Isso é feito vários estudos, a NAUENF vem acompanhando isso com... projetos, né, financiados pela Petrobras até, tem vários postos aqui, só para análise dessa qualidade de água. E já a saloba é a do poço artesiano, né? Desses esse poço, a camada o lençol freático superficial, raso, né, que a gente chama, né, cava 2, 3 metros, você encontra, é uma camada superficial, um lençol freático, é diferente do camada. O aquífero, ele é confinado dentro da rocha. Então ele não tem comunicação com a água superficial. Esse rio que, por exemplo, é o nível do rio Paraíba do Sul, né, alimenta esse lençol freático permanentemente. Uhum. E os processos de dessalinização? Você acha viável?
porque isso já foi feito em várias regiões, para a agricultura parece que funciona de alguma forma ou não. Então, esse é um processo, o brasileiro tem processo muita caro. O brasileiro tem muita tendência a aderir a modismos, né? Não é ser conservador, não. É um processo inevitável de dessalinização de água do mar. A maior fonte de água nossa está no mar, mas é um processo caro e não é perfeito. A água não fica na mesma qualidade de sabor e tudo que a gente trata aqui no Rio. O certo somos nós mantermos esses corpos hídricos superficiais em boa qualidade para que nós não precisemos usar a água ainda desse processo caro de dessalinização. Por exemplo, tem outros processos que nós recomendamos que são muito eficientes. Guardar água da chuva. É muito fácil, você em Rio das Ostras, todas as casas têm, né, a rede coletora dos telhados e uma cisterna, duas cisternas, uma de água tratada e outra de água de chuva, que você pode usar muito bem para lavar carro, para molhar planta, para lavar outras coisas, quintal, etc., que você não precisa usar água tratada para isso. Isso dá uma economia absurda. E outro fator que nós também nos comitês estamos ressaltando agora é o reuso da água. A indústria usa a água tratada para lavar, para resfriar seus fornos, essas coisas. E essa água das indústrias, elas precisam voltar ao sistema, serem tratadas novamente e reutilizadas no mesmo sistema, para você evitar estar pegando água, né, tratada desse tipo para funções não muito, vamos dizer assim, funções mais importantes, né, que é abastecimento humano, no caso. João, nós temos falado muito de ações que podem ser feitas pelos governos municipais, estaduais e federais, por empresas, como você acabou de falar agora, de tratar um pouco a água do reuso da água, reutilização da água e tal. Mas vamos ser um pouquinho mais pragmáticos e práticos em relação a dentro de casa, a dona de casa, porque eu acho que isso também... Nós tivemos aqui várias pessoas, conversei inclusive no Rural de ontem com a Marcela Toledo, que é a secretária de Agricultura de São João da Barra, falando sobre agricultura familiar, como isso pode contribuir. Não vai resolver o problema, não vai alimentar o país, nem a cidade, mas contribui com merenda escolar e uma série de outras coisas. O que que uma pessoa pode fazer de baixo custo, que para, por exemplo, armazenar ou reutilizar água, por exemplo, de lavadora, de roupa, de banho, de toda essa água que contém detergente, sabonete, mas que pode ter utilização, por exemplo, para lavar, para limpeza, essa coisa toda. Então, isso é uma coisa que... Você só tem resultado, as pessoas não enxergam o tamanho do resultado de uma pequena atitude. Por exemplo, o mosquito da dengue. Se você, cada um de nós, não cuidar do seu pratinho lá, o governo pode gastar milhões, você não vai combater o mosquito. Não vai resolver o mosquito. É a mesma coisa o desperdício da água. Uma torneira pingando uma gota ali é mais de 1.000 litros por dia que você está gastando. Desperdício é uma coisa que tem que ser combatida. Todos nós temos que combater o desperdício. Está uma torneira vazando, vão consertar imediatamente. Outra coisa, esse reuso da água, esse que eu estava falando, é esse uso da água da máquina de lavar roupa. Ela é excelente para lavar calçada, lavar o cocô do cachorro, lavar outras coisas mais, não é que você joga no ralo, vai embora e você não utiliza. É só botar uma bombona, uma pequena cisterna, com uma bomba d'água, que você, um investimento muito pequeno, que você pode reutilizar aquela água, a máquina de lavar roupa joga água dentro daquela reservatório, e dali depois você com uma pequena bomba lava a sua calçada, lava o seu corredor e faz outras funções mais. Isso é só um exemplo, tem milhões de exemplos. Essa coleta de água da chuva, né? Você bota só coloca uma calha na sua casa, vai ficar para a vida toda aquilo, e uma cisterna, um sistema de bombonas embaixo, que é barato também, e você tem aquela água. Choveu, daí a semana fez sol, você começa a lavar o seu quintal, molhar suas plantas. Pode regar, exato, regar também. Né? Regar suas plantas. Agora, esse
sistema que você está dizendo. Existe algum local, algum site, alguma coisa que ensina as pessoas a fazer isso? Não, existe já programas de reuso de água, uhum. Muito bom. Esse sistema de Rio das Ostras, como eu falei, repetindo, já é obrigatório nas casas ter uma cisterna, porque Rio das Ostras não tem água, falta não. D'água lá é constante. Você ter uma cisterna para coleta de água de chuva. Já está na engenharia, as casas novas todas têm que ter aquele projeto, já está no projeto. E todo mundo deveria ter isso. Aqui nós chove pouco para nós, mas a região que chove muito, a disponibilidade de água, de chuva é imensa. Você vê um telhado, um coletor, na área de um telhado, você todo canalizado enche 1.000, 2.000 litros de água em poucos dias. Eu vi inclusive um processo de coletagem de água da chuva, que acaba fazendo uma filtragem e você pode usar essa água para o banho. Com certeza. Né? Porque se fizer um pequeno tratamento dela, você pode usar ela para consumir, mas para até tomar banho. Tudo. Exatamente, exatamente. Agora, outra coisa que eu observei, que é importante falar isso com os nossos... muita gente usa água para lavar o carro. E você... É um teste muito fácil de fazer. Sabe essas máquinas que você compra hoje, amarela e preta, que tem um... Você coloca a mangueira da água e ela dá uma pressão. Se você puder colocar um recipiente em duas, ou nessa máquina, ou numa mangueira comum, você vai ver o seguinte: com 1 metro cúbico de água, você lava 3 carros. Com 1 metro cúbico de água de mangueira direta, você não lava meio carro. É só aquele jato da água misturado com o ar que cria aquele jato, ele é muito mais potente e a economia de água é absurda. Quer dizer, na verdade, hoje a água não é barata. Você ter em casa e ter todo o conforto que a água te proporciona, você vai ter uma conta de água razoavelmente cara. Considerável. Não é? Pagar hoje 200, 250 reais de água não é difícil não, daí para cima. Você comprando uma máquina dessa, a economia que você vai ter no consumo de água justifica o preço da máquina em 4, 5 meses. Paga muito. E é muito mais fácil de você manusear, né? Você para a mangueira, a gente lava o carro, faz um jato, né, da mangueira para poder aquele jato carregar a sujeira do carro. A máquina faz isso por você com economia de água, sei lá, 5, 6 vezes a quantidade de água de uma mangueira comum que você estaria usando ali. E aí o jato da mangueira ainda é um negocinho assim. É fraco, né? Fraco. Aquele é forte. Você para molhar a planta, você tem que botar o dedo, apertar para... Mas é interessante. E nós temos, Marco Antônio, que mudar os nosso método de vida, nossas. Não podemos usar mais os recursos naturais de formas irresponsáveis, como sempre se utilizou. Desperdício de água e outras coisas mais. Não é? Até as práticas hoje, aqui Campos e região, é uma região, vamos dizer, agropecuária. Nós não podemos ter práticas mais como tinham antigamente. Nós temos que mudar o sistema de trabalhar. Tanto a população das cidades, todos nós, consumidores, quanto as empresas também precisam mudar. Existe tecnologia para você fazer tudo. Uma delas é essa, a economia de água. Existem outras tecnologias para você fazer o uso com menos desperdício, com você usar menos quantidade com a mesma eficiência. Isso é, nós todos temos que nos reeducar nesse sentido, em termos dos recursos naturais que vivemos. João, aqui na revista, logo na segunda página, aqui você abre aqui do lado esquerdo, né, já mostrando aqui os nossos. Logo aqui você tem o histórico dos comitês de bacias hidrográficas. Aí você tem quais são as principais atribuições, você já falou sobre isso, né, na pergunta até do Arnaldo Garcia. Como funcionam. Você também já explicou como é que funciona, a não ser que você queira fazer algum adendo em relação a isso, mas eu gostaria de que você falasse um pouco de como participar. Eu acho que a comunidade deve participar, a indústria deve participar, o comércio deve participar. Se todos participarem, a coisa fica muito mais fácil.
É nossa obrigação trazer para aqui a sociedade o papel do Comitê de Bacia Hidrográfica, é o que eu estou fazendo hoje. Participação é primordial. Um dia me perguntaram, falaram numa reunião de Câmara Técnica com 50 pessoas, onde está o comitê que não aparece? Eu falei, olha, o comitê está em vocês que estão aqui sentados à mesa. O comitê é a sociedade. Por isso que é apaixonante a Lei das Águas, diz que a participação é aberta em todas as nossas reuniões. Nossa sede lá na UENF, a UENF, graças a Deus, desde 2009, no seu reitor e no professor Elias e outros professores, como a Maria Eugênia e outras, trouxeram para a Universidade Estadual a sede do comitê. Isso foi, eu acho, que um ganho para campus e região enorme, porque a Universidade Estadual do Norte Fluminense, ela veio para promover o desenvolvimento regional das regiões Norte e Noroeste Fluminense. Então está cumprindo o seu papel em essência, né, sendo a sede do comitê. E o comitê, ele representa toda a sociedade. Sociedade civil, são as academias, as ONGs, etc. O poder público, estadual, municipal e federal. E os usuários, que são, por exemplo, a Água do Paraíba, os sindicatos, agricultura, os pescadores, são os usuários de água. Todos sentam e deliberam. Então, nós temos várias funções, estão descritas aqui, ó. Deliberar sobre o plano de recursos hídricos, arbitrar conflitos, debater sobre as questões do uso da água, nós estamos fazendo aqui hoje, e aprovar propostas de uso não otorgável, enquadramento, que eu já falei aqui, o enquadramento dos rios para melhoria das coisas. O que nós estamos fazendo no momento, Marco Antônio, que está me motivando demais, e a UENF está apoiando e participando, é a construção do plano de bacias. Todo mês eu vou a Resende, em reuniões com todos os comitês, não só esses quatro, mas todos os comitês da bacia, mineiros e paulistas, inclusive. Até o São Paulo já tem o seu plano de bacia, mas os comitês mineiros e os comitês fluminenses do Paraíba do Sul estão construindo o plano de bacia. O que é isso? Uma série de diretrizes, um caderno de ações, onde você define quais as melhores ações e práticas para o uso da água. Reuso, enquadramento de rios, pontos de entrega. O que é ponto de entrega? Quanto que São Paulo entrega de água para o Rio de Janeiro, quanto que Minas entrega de água para o Rio de Janeiro e quanto que os três estados entregam de água para o mar. Por exemplo, nós temos esse plano de bacia, diz qual a vazão mínima em Atafona. Se essa vazão mínima fosse respeitada, não haveria o fechamento da Foz, pelo menos não agora. E essa vazão mínima não foi respeitada. Esses últimos anos de crise hídrica, a vazão mínima em Atafona foi muito menor do que a gente preconiza no plano de bacia que está escrito lá. E nós aqui de Campos, os diretores do comitê, estão participando ativamente da construção desse plano de bacias. Isso é uma coisa fantástica, no meu ver. O João, e nós estamos já no final da entrevista, mas papo, né? Entrevista não, bate-papo. E eu gostaria de perguntar a você como que as pessoas podem se inteirar um pouco mais, visitar. Pode visitar o comitê? O comitê fica, deve. O comitê fica na UENF. Eu vou fazer mais. Eu vou te propor uma coisa, já que eu vim várias vezes aqui, e graças a Deus é um ambiente que a gente sente muita vontade, sem nenhum ideologismo. Eu queria propor, você falou de distribuir essa revista. Nós estamos lá, tem várias edições dessa revista para distribuir, e eu queria que você sorteasse dois bonés. Está no meu carro ali, eu esqueci de até trazer, mas é muito bonito o boné da sala de monitoramento. Eu posso depois deixar um com você aqui para você mostrar no dia do sorteio. Posso trazer até dois para cá, ou então fazer melhor, você sortear dois bonés e fazer com que o ganhador fosse lá no nosso comitê receber. Eu faria questão de entregar esse boné lá e conhecer a nossa sede, que é na Universidade Estadual do Norte Fluminense, no P5, é o prédio em frente à entrada principal, e ao lado do Banco Bradesco. Só perguntar a qualquer guarda lá, onde é o Banco Bradesco? Ele vai apontar, é ali. Você vai lá ao lado do Banco Bradesco, tem lá, tem escrito, né, na fachada, Comitê de Bacia Hidrográfica do Baixo Paraíba, bater na porta. Nós temos um programa desse sala de monitoramento, é só agendar, telefone 2725-9023, agendar uma visita técnica ao nosso comitê. Vamos repetir aqui o telefone, vou até colocar na... Aberto à sociedade. Vou até colocar aqui no nossa, na nossa página aqui do Facebook, 27...
259023. Bom, eu vou colocar telefone comitê Paraíba. É, tá. É que eu tô fora aqui um pouco do microfone para poder. É, qual é? Pode repetir, por favor? Telefone 2725-9023. 2725-9023. 23. Pois bem, as pessoas que participaram, que fizeram perguntas, que entraram no grupo, nós vamos ver todos os nomes e vamos escolher dois para ir. Não precisa nem trazer, para ir lá. Ir lá receber o boné. Receber o boné. E ser atendido por nós. Pessoas que provavelmente que já estão acostumadas em participar conosco aqui, que têm interesse, que mostram muito interesse nos nossos. É só diz o Zé Armando aí, que fez aquela pergunta maravilhosa do recurso, ele é acostumado, não precisa ser. José Armando. É uma brincadeira, mas ele é meu amigo particular. O homem do camarão. A gente brinca com ele, já teve aqui no Rural. Aliás, estou buscando de novo uma agenda aí para trazê-lo, para a gente falar um pouquinho mais da carcinicultura e da região que está crescendo. É um projeto enorme lá em Farol. Barra do Furado, Farol. Barra do Furado, exatamente. Realmente bacana, que usa muito água. Segundo aqui a revista, é um dos usuários, né? Um dos usuários. Bom, são 8 horas e 42 minutos. Eu quero agradecer ao João Siqueira pela presença, pelo carinho sempre aqui com a Folha FM. E estamos à disposição, João, para qualquer comunicação que você queira, que seja necessário, não só para o trabalho de pesquisa de vocês da UENF, como também do comitê. Muito obrigado, mais uma vez estar aqui informando a sociedade o nosso trabalho, né, a nossa função, e a universidade, eu queria destacar que veio para isso, por isso a sede do comitê lá. A universidade tem que se abrir para a sociedade cada vez mais e entregar à sociedade os serviços que são feitos lá dentro, que são imensos e inúmeros. Né? Uhum. Uma carga de pesquisadores lá, muito capacitados, e um deles é essa pesquisa, esse trabalho que a gente faz de melhoria dos recursos hídricos, dos corpos hídricos da nossa região. Então tá bom, o Folha no Ar, primeira edição, fica por aqui. Agradeço a participação de todos os nossos ouvintes e aqueles que participam do grupo desde ontem. Valeu. Amanhã, lembrando que nós teremos aqui a entrevista com o prefeito Rafael Diniz, que foi remarcada para amanhã. Semana passada ele estava em Três Vendas, exatamente naquela situação toda. E amanhã, com a participação dos jornalistas Aloysio Abreu Barbosa e Arnaldo Neto. Eu sou Marco Antônio Rodrigues, vamos ficando por aqui com Folha no Ar, primeira edição, mas a Folha FM continua na Manhã Folha com o melhor da música para você. Rádio que toca você. 98,3 Folha FM. Quando se pensa em exames laboratoriais...